Viaje na companhia dos melhores sons e imagens com o DVD player automotivo HBD9400 AVN da HBuster. Toque diversos formatos de mídias e arquivos pelo CD e DVD player ou pelas entradas USB e para cartão SD. Para facilitar sua vida, ele vem com GPS integrado que opera com os melhores softwares de navegação. O Bluetooth permite acesso a funções, agenda e músicas no seu celular direto do DVD player. O som fica por conta dos 180 watts de potência e a praticidade fica garantida pela tela touchscreen de 3,5 polegadas e pelo controle remoto infravermelho. DVD player automotivo HBD 9400 AVN da HBuster. Seus trajetos agora têm trilha sonora.